E pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez decidi fazer uma make-up inspirada em Harry Potter. Isto era uma ideia que eu tinha há bastante tempo, fazer algo inspirado na minha casa, Ravenclaw. Espero que gostem. Se gostarem, digam-me se eu deveria fazer o resto das casas, qual casa eu deveria fazer a seguir e qual é que é a vossa casa favorita. E, yup, let's get right to the make-up tutorial. Já comecei com a minha base feita porque eu deduzi que vocês já estivessem cansados de ver por a base, porque é sempre a mesma coisa. Eu usei a base da Kat Von D. Vou começar por desenhar um bico que vai ligar as minhas sobrancelhas à pontinha do meu nariz e para isso estou a usar um Jumbo Pencil da NYX, que é o Black Bean. Para ajudar a espalhar melhor o lápis, vou usar um pincel pequenino angular e fazer umas sobrancelhas bastante bicudas. Depois, com um azul médio, assim meio frosty, vou esbater as linhas pretas. Este azul faz parte da palete da Beauty School Dropout da NYX, a Alumni. Eu vou pôr todos os produtos que usei no tutorial em baixo na caixa da descrição, no caso vocês perderem algum. Vou também usar este azul no côncavo do olho. E no final do côncavo do olho vou usar da mesma palete uma sombra cobre acastanhada. Quando estas estiverem esbatidas vou passar para um azul bem mais clarinho, também da mesma palete, e usá-la no canto dos olhos. De seguida vou usar bastantes produtos da Colourpop, começando por esta sombra azul muito, muito, muito bonita, que se chama Luckily, e vou usar na minha pálpebra móvel e esbater com um pincel. Voltando ao Jumbo Pencil da NYX preto, vou fazer um contorno bastante dramático, desenhando um triângulo por baixo das minhas maçãs do rosto e esbatendo com a Silly Sponge. Vou também contornar a linha do maxilar e as minhas têmporas e esbater com a Silly Sponge mais uma vez. Vou desenhar um queixo um pouco mais dramático e arrastar as linhas com o Jumbo Pencil no meu pescoço, esbater e criar uma segunda camada para ficar um pouco mais escuro. De seguida vou desenhar um triângulo, ou uma forma que era suposto ser um triângulo, e ficar muito desapontada com o triângulo, preenchê-lo e corrigir a forma para não parecer um triângulo tão esquisito. Depois, com o Bay, que é uma sombra arroxeada com um shimmer azul, vou usá-la também para o contorno. Agora, com o eyeliner em gel, estou a usar o da NYX, vou fazer o bico muito mais definido e também começar a passar pelos olhos, formando um bico de pássaro no canto interior dos olhos. Com uma sombra escura cinzenta ou preta, vou começar a esbater o eyeliner que pus por baixo e começar com a sombra a formar um género de wing. Para passar para as verdadeiras wings, vou usar um liquid liner matte, também da NYX, e com movimentos muito rápidos e leves, vou começar a fazer um género de plumagem debaixo dos olhos, a formar umas asas. Vou também usar a mesma técnica para fazer este efeito de plumas nas minhas sobrancelhas. Com o mesmo eyeliner vou fazer um género de pontilhado para que as plumas se fundam melhor que o resto da maquilhagem. Agora, com um liquid lip liner também da NYX, este é o Magnetic, é suposto ser um cinzento, mas a mim parece mais um azul pérola. Vou fazer também mais o pontilhado e definir as plumas. E agora, com o outro lip liquid liner, este em X, vou usar o mesmo efeito de pontilhado no contorno.
Passando para os lábios, vou usar um batom matte da Colourpop. Este é o Guess. E por cima, também da Colourpop, vou pôr uma sombra azul, a Luckily. E por cima dessa ainda, vou usar uma sombra cobre, a Game Face, para fazer as cores típicas Ravenclaw, o azul e o cobre. Não estava muito satisfeita com o look dos meus olhos, por isso, para dramatizar, utilizei na minha pálpebra móvel o Jumbo Pencil em preto. E depois de batido, usei outra vez a sombra azul da Colourpop, o Luckily. Utilizei outra vez o Magnetic para fazer um cat eye. O último passo é o iluminador e estou a usar o Carilloon da Colourpop nas maçãs do rosto, ponta do nariz e arco do cupido. E tcharam! Espero que tenham gostado. Este é o meu look inspirado na casa Ravenclaw, que é a minha casa. Espero que os meus companheiros corvinais tenham aprovado. Digam-me se gostaram e se querem ver mais looks baseados nas casas do Harry Potter, qual é que devo fazer a seguir? Comentem, façam like e vejo-vos no próximo vídeo. Tchau, tchau!